Sobre a proteção de Deus, declaro aberto a sessão, sessão extraordinária para deliberar os projetos de lei, projeto de lei 017 de 2019, projeto de orçamentário anual. de tratado da sessão e resolução que 012 de 2019, de 2019 e o projeto 049. e o projeto de lei 049 de 2019 eu passo a palavra aqui a vice-presidente da casa para fazer leitura bíblica na nossa bíblia Mateus 5 meu, boa noite a todos. É, vereador Iraninha Tuns, vereadora Kelly Cristine. Vereador Amistão Bezerra, primeiro secretário, presidente Gilberta Norato. Vereador Renda, que está presente na sessão. Jazão aí que está atuando. No Face, né, que já está filmando tudo. Vamos começar no Evangelho, em São Mateus, capítulo 5, as a bem aventurança Vou Começar do versículo 1. Vendo aquela multidão, Jesus subiu ao monte, sentou-se os seus discípulos e aproximou-se dele. E então abriu a boca e lhe ensinava, dizendo, Bem-aventurado os que têm um coração de pobre, porque dele é o reino dos céus. Bem-aventurados que choram, porque eles serão consolados. Bem-aventurados mansos, porque possuirão a terra. Bem-aventurados que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Bem-aventurados misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados puros de coração, porque eles verão a Deus. Até o versículo 8, e 1 a 8. Temos aqui nessa casa hoje o projeto 49 de 2019. Ainda está faltando assinar alguns vereadores nesta casa, das comissões, e motivo ainda da, do início da nossa sessão extraordinária, ainda não compareceu os vereadores. A resolução 012 de 2019, falta assinatura de alguns colegas vereadores. Foi marcada a sessão extraordinária para hoje às 18 horas e teve algum dos colegas vereadores, por falta de comparecimento, não assinou ainda, então não vamos colocar a matéria em discussão e após votação. Peço a palavra, senhor presidente. Eu, nós temos também aqui a, o projeto de lei, lei orçamentária anual para o exercício de 2020, e nesse momento eu concedo a palavra a por três minutos, ao vereador, primeiro-secretário da Casa, o vereador Amistão Bezerra. Senhor presidente, saúdo o secretário de Esporte, Jean, os nossos internautas, através do Facebook, do Jazão, do blog do Jazão, os vereadores presentes, povo de João Câmara. Senhor presidente, eu quero fazer uma consulta à mesa diretora, mesmo sendo integrante dela, é sobre a seguinte hipótese. Nós estamos debruçados sobre o projeto de lei de, direito de, de lei orçamentária anual para os exercício 2020, projeto de lei número 17, 19, 17, 2019. Na, no regimento interno da Casa, nós temos aqui no artigo 25, é, no. Parágrafo número 4, diz que, em se tratando de proposta de Código de diretriz orçamentária, orçamento ou plano plurianual, o prazo para pedido de vista será de cinco dias. É, é o que diz aqui o nosso regimento interno. A semana que vem, vereadora Kelly, nós estaremos realizando a última sessão plenária na próxima segunda-feira. Né? Eu não pude participar da sessão da última segunda, é, em em, é, em virtude de um problema é, de saúde. Eu queria consultar o presidente Gilberto se é, vai aproveitar a sessão ordinária de segunda-feira para nós nos debruçarmos sobre o projeto de lei orçamentária para o ano de 2020, ou se o presidente vai convocar uma sessão para terça, uma extraordinária. Porque nós poderíamos aproveitar a sessão de segunda, e se porventura houver pedido de vistas, meu secretário Adilson, nós já poderíamos marcar para a sexta. Nós estamos fazendo aqui uma analogia de possibilidade, né, Kelly? De possibilidade. Porque, no caso, não pode ser quatro dias, tem que ser cinco dias. E aí eu deixo aí a consulta ao presidente da casa para é, saber, porque hoje nós temos aqui, está faltando ainda os vereadores é, Fernando Guilherme, Flávio Samir, a Isi, o Pastor Franklin, o vereador Daniel, que vão se justificar, é lógico, né, com relação ao dia de hoje, à noite de hoje, perdão. Era, era só a, a indagação que faço à, à presidência. Vereador primeiro secretário, vereador Amistão Bezerra, é, na votação hoje da lei orçamentária, é, para assinar os pareceres, né, as comissões, por falta, motivo dos vereadores não comparecerem hoje na nossa casa, é, mas já está... Dando início à matéria para entrar em discussão e apoio a votação. E vou solicitar a alguns vereadores, saber se algum vereador quer fazer a palavra é, por uma, pela ordem, se algum dos colegas não quiser, eu vou solicitar o pedido de visto do projeto de lei. E depois a gente analisar a situação das matérias para os vereadores, cada um, trabalhar. Em cima, se vão alguns colocar é, algumas emendas na lei orçamentária. Eu peço. Essa palavra de novo, senhor presidente. Eu concedo de novo a palavra, mais uma vez, o vereador, primeiro secretário, vereador Amistão Bezerra. Senhor presidente, é, eu, eu quero é, pedir a palavra para é, combinar aqui com os vereadores, fazer uma proposta, na verdade, em renda. Porque vejam bem, todos os vereadores apresentarão as suas emendas é, impositivas as suas emendas normais ao orçamento isso é de praxe. todo ano nós é, realizamos esse trabalho já que Vossa Excelência vai pedir fazer solicitação do pedido de vista, eu gostaria que Vossa Excelência aqui com é, a, o aval de todos os vereadores para que na segunda-feira estivesse aqui o contabilista da prefeitura e da câmara e chegasse uma hora antes da sessão para que nós pudéssemos já adiantar as emendas porque às 14 horas, quando a sessão se iniciasse, nós já estaríamos com nossas emendas prontas. Né? E aí a sessão transcorria de forma normal e nós iríamos apresentar as nossas emendas dentro da sessão plenária, que é a última sessão da, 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 do ano de 2020, sessão ordinária. Eu gostaria de saber se os vereadores concordam com essa possibilidade de chegar uma hora antes, para a gente não ter que parar a sessão e aí é, poder atrasar ainda mais. Peço a palavra, senhor a palavra à vereadora Kelly Cristine. É, eu não sei se os demais colegas aqui presentes hão de concordar comigo, mas como a gente tem que se adentrar na LDO e daí fazer as nossas emendas impositivas, se não teria como é, termos a cópia, senhor presidente, dessa lei orçamentária, para que quando tivéssemos chegássemos aqui na segunda... Por exemplo, o vereador já sabe, página tal de tal canto, emenda positiva, porque aí fica mais fácil e agiliza o trabalho de quando sentarmos com o contador, com os técnicos da prefeitura, a gente já tem mãos de onde a gente vai tirar, o que é que a gente vai fazer e para onde vai ser destinado a verba impositiva de cada um. Era isso que eu queria colocar. Peço a palavra, senhor presidente. Vereador Renda, só um minutinho. Tranquilo. Eu quero só aqui, é, avisar a vereadora Kelly Cristine. Eu mandei tirar um, uma cópia, duas cópias, e a gente analisar aqui na casa. Eu não mandei tirar a cópia para cada um, vereador, porque ó, tá, ó, tem muitas pessoas, nem por causa disso, porque tem vereador que solicita uma cópia dessa, nem olhar, olha. E eu gostaria de ter a compreensão, e a gente tirou as cópias para analisar. Se puder analisar no gabinete na segunda-feira, está à disposição. Foi tirado mais duas cópias para a gente resolver a situação, tá certo, vereador Falava o vereador Francisco Matias. Obrigado, senhor presidente. Só para o ano passado, nesse ano ainda nós colocamos emenda destinada à queimada de 72 mil reais, emenda positiva. E você tem com o prefeito Manoel. E Manoel falou que não tinha como pegar essa emenda e fazer a a mini rodoviária que nós queríamos que em queimada, que nós desejamos que seja feita em queimada. Eu acho que queimada é merecedor, não tem como nós fazer, colocar emenda aí. E não, e não foi destinado uma emenda positiva, não é o direito de nós, vereador, e, e, e não ser implantado, não ser feito, como nenhuma foi feita, nenhuma emenda que nós, que nós colocamos foi feita, senhor presidente. Mas eu queria, gostaria também, da cópia do valor, que vai ser somente da última página, do valor que é destinado. A agricultura, só a cópia da última foi, tem o valor. Quanto é que está destinado para a agricultura, senhor presidente? Só a cópia mesmo, só isso mesmo. Não é tudo, não. É só o valor que é destinado para a área da agricultura, porque eu vou sentar com os presidentes de assentamento, vou sentar com as comunidades rurais, para eles saberem quanto é que está destinado para 2020 para a agricultura. Muito obrigado, vereador, presidente Gilberto. Tem mais algum vereador? Peço a palavra. Vereadora Irania Antunes. É, a questão das emendas, nós vamos fazer segunda de manhã, presidente. Porque o interessante que a vereadora Kelly falou dessa cópia, eu também já tinha conversado com o presidente, porque é assim: a questão do tempo. Eu sempre que peço, todo ano, eu olho aí da onde eu vou tirar, da onde eu vou fazer minhas emendas. E essa o orçamento ele é muito importante, porque são 11 vereadores, é uma cópia. Aí vai dar para todos olharem para fazer essas emendas segunda-feira, antes da votação. Então, a gente tem que ver aí se vai dar certo, porque eu acho interessante seria a cópia mesmo para o vereador. Porque são 12 contadores, Reinaldo vai estar aqui e acredito que Neto. Mas a gente tem que, ver o presidente, a gente vai ter que ter aquele tempo de sentar com o contador, porque os dois vereadores ao mesmo tempo, segunda-feira de manhã, à tarde, antes, né, uma hora antes, né? Aí dá tempo de fazer as emendas todas. Então, tá bom. Eu vou repetir é de um ano passado as mesmas, só vou ver da onde eu vou tirar os valores. Muito obrigado. Quero comunicar à vereadora Irani Antunes e os demais colegas vereadores. Alguns dos vereadores que puder dar uma olhadinha aqui vai estar no gabinete de cada um vereador, se for possível a situação do orçamento para analisar sobre a situação das emendas. E à tarde nós vamos marcar porque a nossa sessão está marcada às 14 horas, né, para segunda-feira. E a gente pode aqui suspender a sessão até uma hora. Uma hora antes para a gente resolver algumas situações, aí eu vou convo é, convocar os contadores para vir para cá. O do, da Prefeitura, do município, contador Neto, e a gente convoca o contador da nossa Câmara Municipal. Está certo assim? Peço a palavra, senhor presidente. palavra, a vereadora Claunice Bezerra. Senhor presidente, eu queria saber se o orçamento vai ser o mesmo total, porque o ano passado foi 72, né? é mais, né? é, isso, é isso essas dúvidas que a gente tem que tirar com o um contador né? como a vereadora Irani falou aí a gente tem que ver isso aí para quando o contador chegar né? a gente saber o total da, das emendas era só isso, senhor presidente quero comunicar a vereadora à vereadora Cleonice e as demais vereadoras, amanhã é quinta-feira sexta-feira qualquer um vereador quiser analisar a lei orçamentária a gente tem aqui amanhã e sexta-feira para olhar no gabinete alguma situação certa vereador Francisco Matias tiver aqui até aí mesmo sobre a situação da agricultura é, é, Deus pode é, tirar essa parte da agricultura e já passar para para a sua excelência tá certo assim qualquer um vereador nós temos quinta e sexta analisar e segunda-feira a gente retorna com os contadores para a gente resolver a situação das emendas ok tem mais algum vereador que quer fazer uso da palavra Primeiro secretário, vereador Amistão Bezerra, mas eu concedo mais uma vez a palavra ao vereador Amistão Bezerra. É, até olhar, Amistão, ver a situação aí, não sei do valor do orçamento. É, Senhor presidente, eu queria, eu queria apenas é, aqui falar, me direcionar ao líder do governo, que é importante, vereador Fernando, a presença de Neto aqui na, na, na segunda-feira e ele podendo chegar aqui às 13 horas, mesmo o presidente convocando a sessão normal, que é uma sessão ordinária da, do horário das 14 horas, seria importante, porque o vereador que chegar mais cedo, ele já adianta a, as suas emendas, e mesmo o presidente podendo é, é, deixar para dar início à sessão às, às 15 horas... É, nós podemos ganhar tempo, Fernando, com relação à apresentação das emendas de cada um parlamentar. Agora eu, eu aproveito aqui o ensejo, senhor presidente, para é, dizer que, com relação ao crédito é, suplementar, eu acompanho o vereador Fernando integralmente o texto oriundo da Prefeitura Municipal. Era só, senhor Presidente. Tem mais algum colega vereador que quer fazer uso da palavra, pela ordem? Eu solicitei o pedido de vista da Lei Orçamentária Anual para o exercício de 2020. As outras matérias que entraram em pauta hoje para a gente fazer a discussão da matéria de apoio e votação, ainda falta algum dos colegas vereadores assinarem os pareceres nas comissões. Então, por esse motivo... É, eu encerro a presente sessão extraordinária, convocando a sessão ordinária para segunda-feira às 14 horas. Está encerrada a sessão.